Teté? Tá acontecendo aí, Teté? Que você tá pondo esses marmanjos ali tudo no bolso? Olha eles assistindo aí, ó. Ô, o que tá acontecendo aí? Você não pega peixe, não? Ô, filha. Filha, fala pro passagueiro tirar ali pra você. Ó. Chama, galerinha. Ó, pesca e pague do Tomás. A Stephanie dando o baile nesses caras, ó. Ó. Só estão servindo pra pegar os peixes da Stephanie, ó. Chama! Estão humilhando os caras, hein?